Parecia que a humanidade seria destruída pelo mal demoníaco. Mas um único mago a salvou. Ele passou a ser chamado de Rei Mago e se tornou uma lenda. Bem-vindos a mais um vídeo e hoje iremos falar sobre o capítulo 203 de Black Clover. Antes de mais nada, deixe seu like, se inscreva no canal e nos siga nas redes sociais. E sem mais delongas, vamos ao vídeo. O capítulo inicia com o Capiroto lançando sua magia do mundo em Sharla e Yami. Mas com sua magia, Yami tira Sharla da frente do ataque. A magia do mundo então acerta o braço de Yami, sugando assim parte do seu poder mágico. O Capiroto então explica que agora Yami não conseguirá manusear sua espada e que essa magia devora a vida e não tem como a parar. Capiroto também diz que essa magia vai devorar humanos, elfos ou qualquer coisa que seja viva. A magia do mundo chega até onde Patry, Asta, Yuno e Nozel estão. Yuno e Patry usam suas magias, mas elas são devoradas pela magia do mundo. Asta chega e salva Mimosa e Hiar do ataque da magia do mundo. E Patry explica que essa magia é incapaz de engolir quem não tem poder mágico. Ou seja, por isso não funciona no Astro. Nozel então fala que para salvar o país e vencer essa luta, todos ali devem viver. E deixa o Senhor Capiroto para o Astro e Yuno e Patry. Na outra parte temos o primeiro Rei Mago voltando à vida e Nero explica que graças às pedras mágicas conseguiu quebrar o selo de si mesmo do primeiro Rei Mago. Aí, meus amigos, vemos a real forma do Nero, que é de uma garota demônio bem bonita, deixando Firão todo bobo. Primeiro, o Rei Mago percebe que o Capiroto conseguiu um corpo. Aí ele explica que Nero selou um objeto preso com magia em seu corpo antes de morrer. E com o poder das pedras mágicas, ele reviveu. Nero então diz que durante 500 anos teve esse nome. Aí Nero e o primeiro Rei Mago partem em direção ao Capiroto, deixando Firal ali, acampando assim o capítulo. Bom, foi um excelente capítulo. Comente aí o que vocês acharam, deixe seu like, se inscreva no canal, valeu, fui, é nóis.